Ah, que ótimo. Ah, apareci finalmente. Oi, gente, tudo bem? Boa noite. Acho que agora a gente finalmente entrou para a parte fácil, né? Fácil não digo, mas talvez menos trabalhosa, né? Porque quando a gente fala da nossa realidade, fica até mais fácil, né, para lidar. E então a gente vai voltar, né, que é aquele tipo de aula um pouco mais teórica, com a abordagem do pensamento de autores, né? Fazer comparação entre eles. A gente até que vimos, né, os principais teóricos da geopolítica, né, digamos que internacional, vimos as perspectivas atuais, né, sobretudo aquelas políticas do Kissinger, né, e tudo mais. Vimos os casos específicos da China, da Índia, da Rússia. E agora então vamos atravessar aqui o Atlântico e adentrarmos então ao nosso querido Brasil, compreendendo, claro, a geopolítica brasileira. Né? Um país com tamanha dimensão, é claro que envolve, né, determinados interesses. É claro que o governo brasileiro e a sociedade brasileira olha para o seu território e com determinados interesses. E aí, o nosso instrumento para essa análise, né, é o General Mera Matos, um importante geopolítico, tá? Que é responsável não só por uma revisão dos autores de geopolítica, né? Como também ele também promove uma análise crítica e também desenvolve teorias da geopolítica, né? Então, ele é um autor muito importante dentro, né, daqueles pensadores da Escola Superior de Guerra, ok? Então, aqui hoje, a gente vai fazer uma parte 1, porque a gente vai trabalhar aqui o Mário Travassos, o Beckenhauser e, por fim, o Golbery. E, na segunda-feira, a gente encerra esse assunto falando, sobretudo, da Terezinha de Castro e um pouquinho do Mera Matos, fazendo, então, fechando, comparando todos eles, perfeito? Então a gente vai trabalhar aqui dentro do livro deles, cumprindo o tópico do seu edital, né? A partir da segunda parte do livro, né? Geopolítica Brasileira e os predecessores e geopolíticos. Tranquilo? E agora, o primeiro ponto é fazer alguns aspectos introdutórios, né? Pensando exatamente aquilo que a gente viu. Um pouquinho com o general Coronel Tosta, né, sobre aqueles precursores da própria geopolítica internacional, tá? Vimos que, claro, a geopolítica ela surge como disciplina a partir, né, do final do século XIX, com o nosso querido Kessler falando exatamente o conceito de geopolítica numa palestra, mas isso não significa que ao longo da nossa história não houvessem líderes estadistas que olhassem para o território e visse aquele território sob uma perspectiva de relações de poder. E já quando nós olhamos para, olhamos não, né? Quando nós lemos o Otávio Tosta, ele fechou aquele capítulo sobre os precursores da geopolítica, trabalhando Hatzel, trabalhando o próprio Kesslen e tudo mais, falando um pouco do Brasil, né? E ele começou exatamente como o Tratado de Tordesilhas foi um marco inicial, como o Brasil, antes mesmo dele ser, né, oficialmente descoberto, ele já tinha suas fronteiras definidas. E esse Tratado de Tordesilhas automaticamente já acabou, né, influenciando de modo direto, né, na política colonial e, claro, consequentemente, em como o Brasil hoje lida com o seu entorno estratégico. Perfeito? E aí o Carlos Mera Matos não foi diferente. Ele também traz o Tratado de Tordesilhas como um marco inicial, né? Então aí atrás de mim
Eu sempre coloco os mapas no lugar errado, né? Deixa eu sumir aqui rapidamente. Atrás de mim, então, vocês encontram o Tratado de Tordesilhas, né? E só para a gente entender um pouquinho, o Tratado de Tordesilhas, ele fez o quê? Ele dividiu, né, as terras a serem descobertas em 1494. E ele estabeleceu o seguinte: nessa linha aqui que está tracejada em rosa, né? Eles estabeleceram o seguinte: que a 370 léguas de Cabo Verde se traça uma linha, ok? A. Oeste da linha de Cabo Verde pertence à Espanha e para leste pertence a quem? A Portugal. Portugal, que já havia, né, desempenhando todo um controle sobre o litoral africano, obteve grandes vantagens com a assinatura do Tratado de Tordesilhas, porque ele vai acabar controlando as linhas de comunicação do Atlântico, né, que integram, né, a Europa, a África, a Europa, a Ásia, a Europa, a América. Nesse sentido, é importante a gente ter em mente que a partir, né, do Tratado de Tordesilhas, nós vamos ter a formação de um território brasileiro baseado na ocupação do litoral, tá? E é a partir da inserção do Brasil, né, dos lusos brasileiros sobre o nosso território, eles vão ter que fazer o quê? Arrumar novos métodos de defesa das nossas fronteiras, porque o Tratado de Tordesilhas não mais respondia. Então, o Tratado de Tordesilhas, já em 1494, ele já traz um problema, né? Ele já tem como consequência a ascensão de confrontos entre portugueses e espanhóis sobre as fronteiras da América, né? E, claro, um aspecto que se soma a isso é o fato de que naquela época não havia o quê? Google, né? Satélites do Google. Não havia o GPS, não tinha como você realmente saber por onde passava o Tratado de Tordesilhas, ok? Então, a primeira consequência é essa. A segunda é o problema de segurança da orla marítima. Por quê? Como os portugueses vão ocupar o nosso litoral, é desse litoral que também chegam as ameaças, né? Sobretudo as constantes invasões de estrangeiros ao nosso litoral. Perfeito? Então, faz todo sentido para esses autores geopolíticos da nossa história pensarem nesse processo que é precursor à geopolítica, tendo como marco a assinatura do Tratado de Tordesilhas, ok? Eu acho, honestamente, difícil, né, pelo histórico da sua prova, eles pedirem alguma questão historiográfica, quer dizer, que eu digo sobre a história do Brasil em geopolítica, né? Até porque a história brasileira que a gente estuda, né, é uma história naval. Se em geopolítica eles fizerem uma questão para vocês sobre o processo histórico do território brasileiro e como isso implica, né, nas políticas estratégicas hoje, o que que a gente tem que pensar? Primeiro, como o Brasil conseguiu e garantiu essas dimensões continentais. Então, eu trouxe aqui um mapa para vocês que traz exatamente esse histórico, né? Esse processo de formação do nosso território. Então, eu vou fazer algo assim, bem objetivo, só para vocês terem. Porque, assim, na verdade, o arcabouço é o mesmo, tá? Em qualquer questão de prova que eles perguntem sobre esse processo histórico de formação, o que que você tem que dizer? Que a modificação da configuração do território brasileiro se dá pelo seguinte fator: as atividades econômicas que vão sendo desempenhadas a partir do nosso território, tá? Então, vejam. Em primeiro lugar, a gente tem a descoberta do Brasil em 1500. A partir de 1530 é que se dá início à ocupação efetiva do território. A coroa portuguesa passa então a incentivar a ocupação efetiva, fazendo o quê? Primeiro, parte dessa população vai promover o comércio do pau-brasil e
Outros vão começar a exploração da indústria canavieira, a fundação de engenhos. Então, essas atividades, elas se dão no quê? No litoral brasileiro, exatamente dentro desse território estabelecido pelo Tratado de Tordesilhas, ok? E aí a gente pula de 1534 a 1789. Quais são as atividades que ocorreram no nosso território, que vão fazer com que a gente consiga se expandir, né, por um território tão vasto que claramente pertencia à Espanha? Primeiro, a gente tem um fator político, tá? Entre 1580 e 1640, a Portugal ficou sob regência da Espanha. É chamada União Ibérica. E aí, claramente, que o território, os territórios coloniais passaram a ser comandados pela Espanha. E nesse sentido, não vai haver fronteiras entre a Espanha, a América Hispânica e a América Portuguesa. Então, nesse âmbito político, nós não temos uma fiscalização dura sobre essa transposição da linha de Tordesilhas, ok? Então, se a gente tem um favorecimento político, agora a gente tem que entender os fatores econômicos que fazem com que os lusos brasileiros se embrenhem pelo nosso território. Primeiro ponto são todas as atividades complementares à economia açucareira, né? Embora você plante a cana-de-açúcar, essa cana-de-açúcar ela é voltada para onde? Para o mercado externo. Você precisa então desenvolver uma atividade econômica complementar à atividade açucareira. Então, você vai desenvolver, sobretudo, a pecuária, né? E a criação de gado, você não cria boi no cerquinho. Então, a partir do Rio São Francisco, esses homens, né, que vão desenvolver a pecuária, vão se embrenhar, seguindo em região a região amazônica, descendo pela Bahia, chegando ao interior de Minas Gerais. E aí, qual é o ápice disso, né? A descoberta do ouro. E aí nós vamos ter, a partir de São Paulo, a partir da Bahia, a partir do Rio de Janeiro, os famosos bandeirantes que vão se embrenhando pelo território em busca de ouro e até mesmo da caça do índio, ok? Então, isso vai consolidar o nosso território agora no século XVIII. Então, nós temos a pecuária, a agricultura, a extrativismo mineral. São os principais fatores que fazem com que os lusos brasileiros vão se embrenhando no território, perfeito? Então, numa questão de prova que pergunte sobre como se dá, né, esse processo de interiorização do território e quais são os problemas que isso ocasionou, né? Vocês vão dizer exatamente que são as questões econômicas, né? As atividades econômicas que foram atribuídas a esse território. E aí vocês não precisam se embrenhar, né? Assim, meu Deus. Se aprofundar. Basta falar sobre o extrativismo mineral, a pecuária e até mesmo a produção da agricultura, né? O famoso plantation, que é a produção açucareira. Tá? Tudo isso vai fazer com que os lusos brasileiros passem o quê? A penetrar pelo território, beleza? E aí, isso gera duas questões. À medida em que você vai se embrenhando o território, você vai chegando mais próximo das cidades espanholas já organizadas. E a Espanha, né, explorava nessa região de fronteira com o Brasil, que é a Bolívia, o Paraguai, o extrativismo da prata. Então, no momento em que a Espanha busca fazer o quê? Conter, impedir o avanço brasileiro, vão ocorrer o quê? Guerras, que vão exigir a participação de quem? Das Forças Armadas. E aí, eles podem, sei lá, fazer um tipo de pergunta do tipo: ah, qual é o histórico, né, do processo de proteção de fronteiras? Como é que os portugueses buscavam assegurar esses territórios que eles passavam a ocupar, mesmo, né, descumprindo o Tratado de Tordesilhas?
a partir da criação de fortes. Então, as Forças Armadas, elas sempre detiveram um papel importantíssimo na manutenção da unidade territorial brasileira, na consolidação das nossas dimensões continentais, perfeito? Isso no século XVII até o século XIX, com a criação e o sistema de defesa dos fortes, né? Vocês moram hoje num estado brasileiro em que você tinha, no período colonial, a construção de vários fortes, né? Exatamente porque é uma área muito próxima ao espanhol, muito próxima a Buenos Aires, então sempre houve o quê? Uma percepção de ameaça, né? E por que que a gente tem no Rio Grande do Sul a maior concentração das tropas do Exército Brasileiro? Por que que é necessário, né, nós termos a presença das Forças Armadas? Porque é uma região de fronteira em que você tem claramente ali uma disputa de influência entre as grandes potências da América do Sul, o Brasil e a Argentina, né? Então a gente sabe que o Mato Grosso faz fronteira com o Paraguai, mas será que a fronteira com o Paraguai é tão vigiada, quanto a fronteira do Rio Grande do Sul? Né? É exatamente que o Brasil está sempre de olho na Argentina. E isso é resultado desse processo histórico. Porque desde que Portugal rompe com o Tratado de Tordesilhas, não respeita o Tratado de Tordesilhas e vai se embrenhando pelo território, ele cria dois desafios à sua segurança, como é destacado pelo Meramates. A necessidade de sempre garantir o quê? Uma proteção às suas fronteiras terrestres. Ok? E uma coisa que é muito importante na história do Brasil, como é que se dá a proteção das fronteiras? A melhor forma de defesa vai ser sempre a ocupação, ok? Então a gente precisa incentivar a ocupação da área. E aí, quando você cria esses fortes, você coloca ali um representante do governo, porque os militares é um braço armado do Estado. E esse forte, ele não é autossustentável. Então, essas famílias de militares vão habitar o redor desse forte, promovendo a agricultura, promovendo o comércio e fazendo trocas de modo que abasteça esse forte. Esse é o primeiro ponto. Além disso, o que o Brasil precisou sempre garantir é a livre navegação da Bacia do Prata, porque os rios da Prata, Rio Paraná, Rio Paraguai e o Rio Uruguai estão diretamente relacionados à manutenção da unidade territorial, porque eram as principais linhas de comunicação ao interior do nosso território. O nosso Brasil, né, é chamado de ilha, porque as comunicações desse vasto território se dá sobretudo a partir do quê? Do mar, é a partir do litoral que se integram, né, as províncias litorâneas, e é por meio dos rios. Muitos, né, estrangeiros, como é o caso do Rio Paraná, que passa praticamente somente pelo território argentino, né, embora quando chegue o território brasileiro continua com o mesmo nome. Você passa por meio do território argentino, a mesma coisa do Rio Paraguai para se chegar ao Mato Grosso. Então, essa formação do Estado do território brasileiro com essas características continentais trazem também trouxe também problemas relacionados, desafios, né, ameaças à segurança do país, tendo em vista a necessidade de sempre garantir a proteção das fronteiras terrestres, que são, né, muito grandes, como também a proteção da fronteira marítima, né? A fronteira terrestre ou era com a Espanha ou com os nossos países vizinhos, como o caso do Paraguai, da Bolívia, do Peru, da Argentina. No caso da fronteira marítima, nós tivemos o quê? Franceses, holandeses, ingleses, que sempre tentaram, né, ocupar e causar danos às nossas linhas de comunicação. Então, diante desses desafios, para inicialmente a coroa portuguesa garantir a sua soberania sobre seu território, e mais tarde, a partir de 1822, para o Império do Brasil garantir o controle sobre a área, e até mesmo durante o re período republicano, para o governo republicano brasileiro garantir a soberania sobre o território, foi necessário se estabelecer o quê? Políticas de defesa e, claro, políticas estratégicas. Daí então a importância desses geopolíticos que vão pensar em como
né? O Brasil primeiro aumenta o seu poder na região e, consequentemente, como o Brasil consegue garantir a defesa das suas fronteiras. Então, o primeiro ponto aqui que eles destacam é um historiador, ainda no século XVI, chamado Gabriel Soares de Souza. E ele publica, em 1587, o Tratado Descritivo do Brasil. Ele vem ao Brasil, ele faz uma expedição, tá? E ele vai exatamente entender que a quantidade, né, de produtos, a quantidade, a extensão do território, tudo isso contribui para que desse território, né, a então colônia, fosse capaz de edificar um grande império. Nesse território, né, seria capaz de edificar um império, o qual, com pouca despesa deste reino, ou seja, Portugal, né, se fará tão soberano que será um dos estados do mundo. Então, ele diz o quê? Da potencialidade do Brasil de se tornar o maior estado do mundo. Pela sua natureza, né, pela sua dimensão, pela sua localização. E aí, claro que nós vamos, né, ter outros homens que vão atuar de forma mais, digamos assim, eficaz no nosso território, né, na nossa política para garantia do território. E aí, o primeiro, que é marcante não só na história portuguesa, mas também na história brasileira, ele é considerado, por exemplo, para o Instituto Rio Branco, né, para o Ministério das Relações Exteriores do Brasil, como nosso primeiro diplomata, né? Que é o Alexandre de Gusmão, um português. E por que que ele é considerado o primeiro diplomata brasileiro, né? Se vocês forem comprar qualquer livro publicado pelo Ministério das Relações Exteriores, a editora chama-se Alexandre de Gusmão, né? E isso acontece exatamente pelo papel importantíssimo que ele desempenhou ao longo da nossa história. Por quê? Se nós temos hoje a dimensão continental, foi graças a ele, né? Porque ele foi um verdadeiro estrategista, né? Que responsável pela negociação do novo Tratado de Limites. Diante, né, da impossibilidade do Tratado de Tordesilhas atender aos interesses brasileiros, luso-brasileiros, né, tendo em vista que o Brasil já havia se expandido muito além do Tratado de Tordesilhas. E, além disso, um estado de guerra entre a Espanha e Portugal por conta da disputa da Colônia de Sacramento, né, que hoje se localiza no Uruguai, na época Banda Oriental, no século XVIII. O Alexandre de Gusmão, ele vai fazer um mapa das cortes, né? Que é esse aqui, esse mapa de época, é o mapa que o Alexandre de Gusmão mandou confeccionar. Esse mapa, como vocês podem ver aqui, essa linha mais, significa a fronteira entre a América Portuguesa e a América Hispânica, ok? Porque, como, né? Sob qual princípio que ele promove a elaboração desse mapa? Ele vai beber no código romano, tá? Nas leis romanas, e vai trazer um princípio romano chamado uti possidet, ita possidet, ocupa quem tem direito. Então, é o famoso usucapião. A partir então desse usucapião, ele elabora esse mapa das cortes. E aí, como vocês estão vendo, eu trouxe aqui já um desenho mais natural, tá? Que é exatamente como, né, os brasileiros conseguiram adquirir esse território nessas dimensões. A partir desse princípio, né? Ou seja, vai ocupar quem tem direito, vai ocupar quem tem mais tempo de controle sobre aquele território. Então, os portugueses conseguem consolidar as dimensões continentais da sua colônia, perfeito? E aí, coloquei aqui para vocês, vejam, ó, Forte São Gabriel, Forte Tapatinga, Forte Príncipe da Beira, Forte Iguatemi. São exatamente os fortes criados na fronteira para mostrar claramente a autoridade portuguesa na área, perfeito? Então, para o Meramatos,
O Alexandre de Gusmão, ele é importante exatamente porque ele acabou legitimando tudo aquilo que os lusos brasileiros foram conquistando a partir de 1530, perfeito? Durante o processo de independência do Brasil e a formação do Estado Imperial, nós vamos destacar o patrono da nossa independência, chamado o quê? José Bonifácio, tá? E o José Bonifácio, ele é importante porque ele vai ser, né, um dos responsáveis por ajudar na elaboração da Constituição e também escrever, né, alguns apontamentos exatamente de como tem que ser o processo de formação do nosso Estado. E ele vai pensar na necessidade de garantir um sistema defensivo do país, sobretudo porque nós, naquele momento, estávamos ainda enfrentando a ameaça dos portugueses, tá, que tentavam impedir o processo de independência do Brasil. Então, o que que ele vai considerar? A importância de nós interiorizarmos a capital do país, tá? Não foi o primeiro a pensar isso, né? Desde o século XVIII já se pensava numa interiorização da capital do Brasil, tendo em vista que a capital no Brasil nessa época era o Rio de Janeiro, né? E como o Rio de Janeiro é uma cidade litorânea, estava o quê? Vulnerável a possíveis invasões, né? Então, nesse sentido, ele defende essa interiorização da capital. Por quê? Primeiro, porque se você desloca a capital, você vai levar a autoridade para o interior e a partir disso você vai incentivar a ocupação desse interior do Império do Brasil, que era inóspito, né? Haviam inclusive muitas tribos indígenas, eles não estavam totalmente integrados ao Rio de Janeiro. E além disso, né, isso implicaria em melhores políticas de defesa, tanto para a orla quanto também para a fronteira seca, tá? Por isso José Bonifácio então defender a interiorização da capital do país, e isso nada mais era do que uma visão geopolítica. Perfeito? Então, na sua prova, são esses três os precursores da geopolítica brasileira, destacados por Carlos de Meira Matos: o Gabriel Soares de Souza, Alexandre de Gusmão e José Bonifácio. Ok? Na prova, vocês podem responder de modo geral, dizendo exatamente que eles foram importantes por considerarem a importância de se defender e garantir as dimensões continentais, né? E no caso do Bonifácio, especificamente, a defesa de uma interiorização do capital, da capital do país, porque ele acreditava na importância de você estimular a integração desse território, ok? E agora então a gente vai falar exatamente dos geopolíticos, né? Dos homens que já que viviam, né? Já no período republicano brasileiro, já a partir de 1930, e que já entendem, né, a geopolítica como uma disciplina e que vão fazer geopolítica, né, conscientes do papel dessa disciplina. Então, o primeiro que nós vamos destacar é o Mário Travassos. Tá? E ele vai publicar o livro chamado Projeção Continental do Brasil. E ele é importante porque ele tem uma influência direta de um carinha que a gente falou muito nas nossas aulas de geopolítica, que é o Mackinder, né? Nós sabemos então que o Mackinder cunhou o quê? Aquele conceito de coração, né, do continente, o Heartland. E o Mário Travassos vai olhar para a América do Sul, buscando exatamente identificar o coração do continente, da América do Sul. Não só isso, como também entender os antagonismos geográficos do subcontinente. Entender o quê? Que esse continente tem uma influência do Pacífico e do Atlântico. O que que separa a integração da fronteira do Atlântico com a fronteira do Oceano Pacífico, com o litoral Atlântico e o litoral do Pacífico, né? Então, o primeiro ponto que ele vai pensar aqui é a questão da Cordilheira Andina, né? Cordilheira dos Andes, que vai então, né, pegar exatamente aqui, né, o que ele coloca aqui de preto, o Chile, chegando até a Venezuela hoje. E isso eles colocam como um divisor dos antagonismos. Então,
para o Mário Travassos, era essa América do Sul, ela tem que ser analisada do quê? Da Bacia do Prata à Amazônia, né? E são os pontos mais sensíveis para o Brasil. Então a gente vai ver quando começarmos a estudar política, a questão hoje da Estratégia Nacional de Defesa e da Política Nacional de Defesa, que prega o quê? Que o Brasil tem que estar presente nas suas principais áreas, como a Amazônia e o Atlântico Sul, né? Então, a Amazônia e o nosso litoral representam o quê? O nosso entorno estratégico, né? Então, o que que eles entendem? Que na Bacia do Prata, carreando então para Buenos Aires a influência sobre o quê? As bacias e seus rios formadores: Rio da Prata, Rio Paraná, aqui Rio Paraguai, e aqui o Rio Paraná que vem para o Brasil, né? Ui. E aqui então nós temos nesse território aqui o Rio Uruguai. Então, embora você tenha aqui Buenos Aires como grande centro de poder na Bacia do Prata, esses rios se embrenham para onde? Se embrenham em direção ao território brasileiro. Perfeito? Daí então, o que que ele entende? Que nesse território da América do Sul, nós temos o coração do continente, que ele vai chamar de um triângulo geopolítico boliviano, e que são as três cidades, ok? Santa Cruz de la Serra, esse primeiro ponto aqui, Sucre, tá? E Cochabamba. Cochabamba, Sucre, Santa Cruz de la Serra. Eles formam um triângulo e estão para eles, para o Mário Travassos, no centro da América do Sul. Então, essas cidades são os que convergem exatamente a influência da potência que está para o Atlântico e as potências que estão voltadas para o Pacífico. É nessa área, é nesse triângulo geopolítico que convergem então todos esses projetos de poder. E no caso do Brasil, essa região de Santa Cruz já está o quê? Dentro, né, da bacia amazônica, tá? E Cochabamba, né, também se aproxima da calha amazônica. Então, para o Mário Travassos, se você controla o coração do continente, se você controla esse triângulo geopolítico, você vai consequentemente conseguir mandar no resto, né, da região. Então, o que que ele diz? Sucre Andina, né, próximos aos nudos e ligadas a Cochabamba, e a influência amazônica de Serra Cruz de la Serra, que recebe então a atração platina de Corumbá, né? Corumbá é uma cidade altamente estratégica, né? Com a presença, né, da Marinha, porque precisa se projetar exatamente também em relação à Bacia do Prata, né? Então, o poder sul-americano que conseguir controlar esse triângulo-chave, região de convergência das três forças geográficas que operam no subcontinente, Atlântico, Pacífico e Amazônia, das três forças geográficas que operam no subcontinente, dominará então a política continentalista regional. Então, isso é nada mais, nada menos do que uma influência direta da análise do Mackinder. Perfeito? Então, ele vai dizer, claro, não como a Argentina tem que se projetar, mas como o Brasil, porque lógico que esses pensadores geopolíticos. Isso também é muito importante, tá? Nós situarmos esses homens nos seus tempos, né? O Mário Travassos e o Beckenhaus, eles estão inseridos num contexto histórico marcado pela ascensão de Getúlio Vargas ao poder, tá? É a Revolução de 1930. E por que que essa Revolução de 1930 ela foi tão importante? Porque houve uma ruptura, tá, com o sistema político brasileiro marcado pela hegemonia das oligarquias de São Paulo e de Minas Gerais, tá? Então, quando o Getúlio Vargas assume, além dele colocar a elite burguesa do Brasil no poder, ele também vai desempenhar um governo que nacionalista. O Getúlio Vargas, né, que é aquele cara muito na história do Brasil que ou você ama ou você odeia, não tem muito meio termo em relação ao Getúlio Vargas.
ele era um grande nacionalista. Então, ele tinha um projeto político de fortalecimento do Estado. E, claro, aqui o Getúlio Vargas, a gente vai ver também, vive o quê? A Segunda Guerra Mundial. E eles descobrem, né, vários planos de uma possibilidade de fuga dos nazistas para se embrenharem na Amazônia brasileira, né? Então é necessário você defender essa fronteira seca, tá? Então o Mário Travassos, o Beckenhauser, eles são muito importantes porque as obras deles vão contribuir para a política getulista. Tá? E esse processo de fortalecimento do Estado. Então, nada disso que eles estão escrevendo, né, é inútil. Detinha um propósito, possuía um propósito, tá, de fortalecer o Estado brasileiro, ok? Então, essa projeção do Mário Travassos, né, para que, como é que o Brasil vai conseguir então controlar o coração do continente sul-americano? Primeiro, promovendo então uma política de transporte que neutralize os desequilíbrios potenciais oferecidos pelos antagonismos fisiográficos existentes. Então, embora a presença de maiores altitudes na Bolívia, né, embora essa diferença geográfica, se o Brasil estimulasse a construção de ferrovias, né, isso iria favorecer o quê? A projeção de poder do Brasil sobre essa área. Tá? Então, o que que ele vai sugerir? A implantação de uma rede ferroviária que ligasse os portos brasileiros ao quê? Às regiões interiores da Bacia do Prata, porque nessas ferrovias vão pessoas, vão mercadorias e, consequentemente, segue a influência brasileira. Tá? Então, chegada até o Triângulo Boliviano, né? Sucre, Cochabamba e Santa Cruz de la Sierra. Articulando então essa região platina, né, e andina mediante novos ramais da estrada de ferro noroeste do Brasil. Como é que vai estimular essa questão da região platina? Porque nessa época e hoje também, né, qual é o principal porto do Brasil? Santos, né? Então de Santos você se projeta para a Bacia do Prata, inclusive por meio dos rios, né, que é a Bacia Tietê-Paraná. Tá? Então, essa projeção do Mário Travassos tinha esse objetivo, e vocês vejam aí até o que eles projetavam, né, para a construção dessas áreas. Essa estrada de ferro noroeste do Brasil, ela era muito importante, ela passava por todo o território de São Paulo, chegando ali ao Mato Grosso. Seguimos então para o nosso querido Everaldo Beckenhauser, né, que tem uma influência direta no Brasil. No governo brasileiro, no governo do Getúlio Vargas, exatamente porque ele publica esse livro que estou mostrando aí, A Geopolítica Geral e do Brasil, né? E claramente eles vão pensar numa política de fronteiras, tá? E na criação dos territórios nas regiões lindeiras mais críticas. Ele vai fazer uma análise do processo de formação do Estado brasileiro, do território, né, brasileiro, e vai pensar então a importância de uma política de fronteira, ok? Então, o que que ele diz, né? Que é a necessidade de um desenvolvimento de uma política de fortalecimento das nossas regiões limítrofes. Por quê? A fronteira é a epiderme da organização estatal, captadora das influências e pressões forâneas. E como tal, e não autoridades regionais que manifestam menor sensibilidade para os seus problemas. Defesa de fronteira deve ser uma atribuição federal. E aí, vamos supor que a sua prova pergunte para vocês quem é o geopolítico que influencia o Beckenhauser. Se o Beckenhauser é o geopolítico brasileiro que vai pensar política de defesa de fronteira, só tem praticamente um cara que vai influenciar o Beckenhauser, que é o Ratzel. Vejam, quando ele fala que a fronteira é a epiderme da organização estatal, o que que o Ratzel defende? Aquelas leis de crescimento do Estado. Então, o Estado tem o direito de quê? De se expandir. E para o Ratzel, o organismo é o quê? O Estado é um organismo vivo. Então, ele pode o quê? Aumentar e reduzir
principalmente nessa região que de fronteira, exatamente porque a região de fronteira é uma região viva por conta exatamente do intercâmbio dessas duas culturas, né, que vivem nessas regiões de fronteira. Então, se a gente for destrinchar o pensamento do Beckenhauser, o resultado é a verificação de uma influência direta do pensamento de Hatzel, ok? E aí, claro, assim como Hatzel defende a importância do Estado em coordenar a defesa da fronteira, ele vai pensar no quê? Que, né, para o nosso querido Beckenhauser, a defesa de fronteira não cabe aos Estados, né? E sim ao governo federal. O governo federal deve desenvolver um plano maior para defender as suas áreas limítrofes. E aí a solução, né, é, sobretudo diante de um contexto de Segunda Guerra Mundial, o Vargas, para melhor defesa das suas fronteiras, das fronteiras brasileiras, claro, eles vão criar os territórios federais, tá? Que são território do Amapá, território do Rio Branco, território do Acre, território do Guaporé, território de Ponta Porã e território do Iguaçu. É exatamente por medo. Ah, e outra coisa, também tem um território de Fernando de Noronha, tá? Exatamente por essas áreas serem tão estratégicas dentro do contexto de Segunda Guerra Mundial, ok? Então, quando eles criam esses territórios, o objetivo, primeiro, você vai dar para controle de militares, tá? Muitos dos governantes dos territórios eram militares, ok? Segundo, esses territórios tinham que desenvolver uma política que visasse o quê? A ocupação, o povoamento. Aquilo que eu comento sempre com vocês. A melhor forma de defesa vai ser sempre o quê? A ocupação. E aí, quando que isso acaba, né? Já que hoje nós não temos território do Rio Branco, nem território do Amapá, nem território do Acre, nem território do Guaporé. Quando é feito, então, a Constituição, tá? De 1988, né? A nossa Constituição Cidadã, nós vamos transformar então esses territórios em estados, né? Como é o caso do Amapá, como é o caso de Roraima, como é o caso de Rondônia e como é o caso do Acre, tá? Porém, território do Iguaçu foi incorporado ao Paraná e também a Santa Catarina, assim como o território de Ponta Porã foi incorporado ao Mato Grosso do Sul, né? Até porque é quando o Mato Grosso do Sul foi criado. E território de Fernando de Noronha passa então a ser incorporado, né, a Pernambuco, não é isso? Então, essa é a grande importância do Beckenhauser. Eu, pessoalmente, sou suspeita, que é o meu geopolítico brasileiro favorito. Depois nós temos o Brigadeiro Ulisses Rodrigues, né, que vai, claro, verificar a importância, né, da garantia da soberania sobre o nosso território, pensando exatamente numa forma de consolidar a soberania brasileira sobre as áreas, garantia da defesa do território. E para ele, claro, a aviação tem um papel predominante nesse processo, porque é a aviação que, para o autor, consegue fazer o quê? Se projetar sobre as áreas longínquas e essas áreas que são exatamente as despovoadas. Daí, então, ele defendia a importância de uma política de interiorização, exatamente naquela mesma ideia do Bonifácio. Quando você muda a capital e faz uma redivisão territorial, né, de modo a criar um maior equilíbrio entre as regiões, você, então, garante o aumento e o controle do território. Perfeito? E para a gente fechar, nós temos um militar muito importante, né? Porque ele vai ser um dos grandes responsáveis por fundamentar, tá, o pensamento estratégico do regime civil-militar brasileiro a partir de 1964. Tá? Então, nós temos o Mário Travassos e também o Beckenhauser inseridos no contexto dos governos getulistas, né? O Golbery e o próprio Meira Matos, eles entram, tá, no período da ditadura militar, né? O Meira Matos um pouquinho
depois, né? Mas o Golbery, o fato é que ele é muito importante nesse sentido, porque ele é um grande palestrante da Escola Superior de Guerra, tá? E os militares que vão liderar o nosso país durante o regime civil-militar, muitos saem exatamente, né, da Escola Superior de Guerra. Nós tínhamos duas escolas, que eles chamavam de Sorbonne e a Linha Dura, né, que é exatamente a Escola Superior de Guerra. Mas o fato é que, primeiro ponto, o Golbery vai entender o território brasileiro como um império, tá? Entendendo que o nosso território é compacto, tá? Com uma ampla frente marítima, ao mesmo tempo que dilatada na fronteira continental, tá? De modo equidependente em torno do eixo norte e sul. Nesse sentido, ele entende que o Brasil ocupa uma posição marginal no caprichoso contorno do Oceano Atlântico, tá? Tendo em vista que nesse momento que o Golbery está inserido, o Atlântico Sul já não é um espaço, né, tão assim importante, como era, né, no período colonial, por exemplo. Mas o fato é que o Golbery, ele vai pensar o território brasileiro, tá? Em formas de divisão. Primeiro, uma área geopolítica de reserva geral, tá? Que é as principais cidades econômicas: São Paulo, Rio de Janeiro, Espírito Santo, Minas Gerais, chegando aqui ao sul de Goiás. Depois ele entende a questão do sul: Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Ao oeste, ele vai entender o Mato Grosso, né? Que nessa época não existia Mato Grosso do Sul, e Rondônia. Assim como a região geopolítica, o quê? Da Amazônia, tá? Amazonas, Pará, Acre e os territórios do Amapá, Roraima e Rondônia. E aí ele entende da importância de você integrar essas áreas, né? E aí o Golbery, ele vai ser importante porque ele vai estar dentro da Escola Superior de Guerra. E qual é a importância da Escola Superior de Guerra? Foi dentro dessa instituição que foi desenvolvido o quê? A doutrina de segurança nacional, tá? Essa doutrina de segurança nacional, ela não pode deixar de ser pensada dentro do quê? Do contexto, né, de Guerra Fria. A gente estudou muito isso quando estudamos o, meu Deus, o Jeffrey Blaney, né? E também quando estudamos um pouquinho do texto do Vidigal. Por quê? A gente sabe que quando a Revolução Cubana é bem sucedida, né, e é aquele episódio da Baía dos Porcos, os Estados Unidos ficam sendo se sentem muito mais ameaçados por uma revolução socialista conseguir ter sido bem sucedida em durante seu entorno, em seu entorno estratégico. Então, os Estados Unidos passam a ampliar, tá, a primeiro instrução e também a financiar o desenvolvimento das forças armadas no continente latino-americano, de modo a fazer o quê? A contenção dos ideais comunistas, ok? E aí, então, quem vai pensar nisso aqui no Brasil? A Escola Superior de Guerra, tá? Que vai desenvolver aquilo que a gente chama de doutrina de segurança nacional, que é todo um conjunto de aspectos, tá? Primeira coisa, quando a gente fala segurança nacional, essa ideia de segurança nacional, ela vai muito mais além do que uma possível invasão soviética, tá? Ela também está muito relacionada à preservação das instituições democráticas e liberais, né? Tendo em vista que para determinados grupos no Brasil e também pensando nesse contexto histórico da Guerra Fria, eles acreditavam que estavam ameaçadas, tendo em vista a possibilidade de ocorrer aqui no Brasil o que ocorreu em Cuba. Nesse sentido, o desenvolvimento da doutrina de segurança nacional visava a defesa global das instituições, tá? Incorporando aspectos psicológicos, a preservação do desenvolvimento e da instabilidade política interna. Por quê? Nossa política de defesa, isso é uma característica do processo histórico do Brasil. A gente nunca pode pensar defesa sozinha, né? Defesa está diretamente relacionado também à nossa economia, porque nós ainda somos um país o quê? Em desenvolvimento. Daí, a nossa própria indústria de defesa precisa, né, andar junto e caminhar juntos com o desenvolvimento. Por quê? Se nós temos um desenvolvimento
social e econômico, nós diminuímos os conflitos sociais internos. Desse modo, a gente vai fazer o quê? Preservar as nossas instituições, preservar a paz, a manutenção da ordem dentro do nosso território. Então, daí, essa ideia de doutrina de segurança nacional também visava aspectos relacionados ao desenvolvimento econômico. Tudo o que era necessário fazer para se evitar o avanço do comunismo no país, perfeito? Então, ela claramente levava em consideração a agressão interna, corporificada, então, na infiltração e subversão ideológica, até mesmo nos movimentos de guerrilha. Então, qual é a relação disso para a geopolítica? Eles vão olhar em quais são as áreas sensíveis do território que precisam ser defendidos, né? Então, nós temos claramente o problema da Amazônia, que por ser uma mata fechada, era sabido que haviam treinamentos de guerrilha na Amazônia. Então, daí, respeitando essa doutrina de segurança nacional, é que isso vai fundamentar, por exemplo, o milagre econômico durante o governo Médici, a criação das obras de infraestrutura, como a Ponte Rio-Niterói, como a criação de Itaipu, como a criação da Transamazônica, porque tudo isso tinha como justificativa a necessidade de desenvolvimento econômico e social do país, assim como era necessário sempre se garantir o quê? A projeção do Brasil sobre essas áreas estratégicas. Perfeito? Então, o Golbery, dentro da escola de guerra e, sobretudo, com o apoio do Castelo Branco, que vem a ser o primeiro presidente, né, do regime civil-militar, eles vão consolidar a aplicação da doutrina de segurança nacional. Perfeito? Então, como eu comentei com vocês, ela estabelecia exatamente essa importância do desenvolvimento econômico e social. Econômico, tendo em vista que o poder militar está condicionado à base industrial e tecnológica do país, e social, porque o desenvolvimento da sociedade contribui para a segurança e estabilidade das instituições. Perfeito? Então, vamos pegar aqui a nossa folhinha. Então, vamos lá. Cite os precursores da geopolítica brasileira, identificando seus projetos políticos, como também para a formação, né, do Estado brasileiro. Então, vamos lá falar daqueles três carinhas, né? O Gabriel de Souza, Soares de Souza, o Alexandre de Gusmão e o José Bonifácio. Então, vamos lá. Então, durante a história do Brasil, estadistas e historiadores se destacaram como precursores da geopolítica durante a história do Brasil. Estadistas e historiadores podem hoje. Peraí, que essa frase tá horrível. Peraí. Na história do Brasil, destaca-se. Na história do Brasil, destaca-se. Não, quando ele coloca aqui, ó, vamos lá. Destacou o embaixador Meira Pena, a presença já nos primórdios. Quando ele fala aqui, Brandão, esse embaixador é um dos homens hoje, na atualidade, que destacam os desafios da época. Ó, ele coloca assim na página 57. Destacou o embaixador Meira Pena a presença já nos primórdios do século XVI dos desafios vitais da nossa segurança externa. É porque ele usa o livro dele. Cadê? Não é? Ele não. Aqui, ó. Cadê? Não.
Ó, destacou o embaixador Meirapena a presença já nos primórdios do século XVI dos dois desafios vitais da nossa segurança externa, a proteção das fronteiras. Por quê? O embaixador ele faz uma análise atual, tá? Ele não é um precessor, tá? Isso, livro Política Externa. Eu não tô achando aqui na bibliografia. Acho que ele esqueceu de botar. Eu até comentei aqui, ó, ele botou na bibliografia o. Caraca, o Hatzel. Tá, então vamos lá. Na história do Brasil, destaca-se alguns historiadores e estadistas que podem ser considerados precursores da geopolítica brasileira, né? Tendo em vista que promoveram análises de poder sobre o território. O autor Carlos Meira Matos apresenta o historiador. É, exatamente, ele traz o Meirapena, né, política externa, para tratar exatamente do Tratado de Tordesilhas, né? Esse embaixador a gente poderia considerar ele hoje também como geopolítico, né? Na verdade, ele não é um geopolítico, na verdade faz história, né, da política externa, então ele traz esses homens que teoricamente estavam fazendo geopolítica. Apresenta o historiador Gabriel Soares de Souza. O diplomata Alexandre de Gusmão e o político José Bonifácio, né? Ambos defendiam a potencialidade das dimensões continentais brasileiras, né, contribuírem para o crescimento do país. Então, vamos lá. O historiador defendia a possibilidade de erguer um Estado poderoso, né, sobre o território. O diplomata foi responsável pela consolidação das dimensões continentais a partir da assinatura do Tratado de Madrid e José Bonifácio defendia a interiorização da capital como estratégia para garantir a defesa do litoral, como também incentivar a ocupação e defesa das fronteiras terrestres. Perfeito? Se vocês quiserem começar também dizendo, né, que durante o processo histórico brasileiro haviam percepções de ameaça sobre a importância de se defender a fronteira seca, se defender a fronteira marítima, daí a iminência, né, de pensadores que vão pensar as relações de poder a partir do território brasileiro, destacando, né, Gabriel Soares de Souza, Alexandre de Gusmão e o político José Bonifácio. Também fica certinho, tá? Então vamos lá. De acordo com Meira Matos, Mário Travassos traçou os grandes rumos, nossa, os rumos de uma política nacional, né, destinada a nos levar à posição de maior potência sul-americana. Explica as principais ideias do pensamento geopolítico, né, do Travassos. E aí vocês sabem, né, que quando a gente pensar no Travassos, a gente vai pensar também no Mackinder. Logo, nós temos que abordar aquela ideia do quê? Do
do coração do continente, né? Então, o primeiro ponto aqui a ser pensado é que ele entende a América do Sul com dois antagonismos, né, geográficos, o Pacífico e o Atlântico, né? E aí a importância também da Cordilheira dos Andes. Então, vamos lá. O geopolítico. Ai, tá longe de mim, peraí. O geopolítico Mário Travassos promoveu, né, uma análise identificando os antagonismos, né, geográficos da América do Sul. Esses antagonismos geográficos da América do Sul. E aí a gente tem, né, o Atlântico e o Pacífico, né? Nesse espaço, a Cordilheira dos Andes, né, desempenha um papel geopolítico, tendo em vista que separa esses dois espaços, né? Além disso, identificou, no caso do Atlântico, a presença de dois antagonismos geográficos, o Prata e a Amazônia. Ok? Então a gente vai colocar aqui, porque essa questão, né, da Bolívia e do coração do continente, a gente coloca respondendo a questão 3, né? Analise a importância do Triângulo Geopolítico Boliviano, né, Santa Cruz de la Sierra, Cochabamba e Sucre, né, sob a perspectiva geopolítica, né, de Mário Travassos. Então, ele entende o quê? Que para se garantir, né, uma política continental, para garantir hegemonia sobre a América do Sul, é necessário, então, o controle, né, dessas áreas, porque é essa área que converge exatamente às influências do Atlântico e do Pacífico. Tá? E claramente ela também se projeta para a Amazônia, tá? Então vamos lá. Mário Travassos desenvolve uma teoria geopolítica, né, pensando o triângulo geopolítico. Pensando o triângulo geopolítico boliviano como um espaço geográfico central na América do Sul, tendo em vista que esse território recebe a convergência das influências Atlântico Pacífico, tá? Além disso, a região de Santa Cruz de la Sierra se projeta sobre a região amazônica. Né? Nesse sentido, a partir da visão do autor, quem controlar o triângulo chave dominará a política continentalista
regional. Ok? E vocês claramente podem usar a ideia de Heartland, né? Controlar o triângulo-chave. Vocês podem botar aqui, ó. Heartland. Sul-americano. A banca chora. O pensamento geopolítico de Mário Travassos contribui para a superação brasileira dos ópices oferecidos, né, pela América do Sul. Sitges, né? E é exatamente o quê? O incentivo à integração dessa área por meio do quê? Da construção de novos ramais das ferrovias brasileiras, integrando exatamente os portos do Atlântico ao coração do continente, né? O Triângulo Boliviano. Então, vamos lá. Para. Para Mário Travassos. É necessário ao Brasil promover uma política. O Brasil não, né? É o governo. Ao governo brasileiro promover uma política de transporte capaz, sobretudo, né? Sobretudo. Rodoviária capaz de promover a integração dos portos atlânticos à área, os portos atlânticos ao triângulo boliviano, ao triângulo boliviano, né? Muito bem. Exatamente. Quais as contribuições do geopolítico brasileiro Everaldo Becker Hauser para a política de defesa das fronteiras brasileiras a partir de 1930? Então vamos lá. Primeira coisa que a gente tem que dizer é que como o Becker Hauser defendia o quê? A importância da defesa da fronteira, né? Porque é uma forma de você defender, né, o Estado, né? Então vamos lá. Vou botar aqui. O geopolítico, né? O geopolítico Everardo Beck Hauser defendia a importância de uma política de defesa de fronteira capaz de garantir a proteção do território e da organização política brasileira. E eu escrevi rodoviário? Ai, desculpa. Perfeito, Bruno. Deixa eu corrigir aqui, é ferroviário. Tô doida. Perfeito, tá? Sei por que que eu escrevi rodoviário. Porque a gente escreve, né, mais rodoviário do que ferroviário, né? Porque esse país não investe nisso, mas tudo bem. É ferroviário, tá? Perfeito. Desculpa. Foi falta de atenção. O geopolítico Everaldo Becker Hauser defende a importância de uma política de defesa de fronteira capaz de garantir a proteção do território e da organização política brasileira, né? Por resultado, suas análises contribuíram para a formação da política, né, de ai, territórios, né, para a política de territórios nas áreas de fronteira, tá? O Brasil passou a ser dividido politicamente, né? Passou a ter uma divisão política geográfica marcada por estados e territórios, tais como território do Acre, território do Amapá, território
de Rio Branco, território de Guaporé, território de Ponta Porã e território de Fernando de Noronha. Ok? Cite as principais ideias do Brigadeiro Lisa Rodrigues sobre a defesa do território brasileiro. São duas, né? A importância da interiorização da capital e do aumento, né, da projeção aérea, né? A aviação para aumentar a presença, a projeção de poder, a capacidade de vigia, né, dessas áreas estratégicas. Então, vamos lá. O geopolítico. Brigadeiro Lísias Rodrigues defendia a interiorização do território a fim de estimular a ocupação da região e também a ampliação da aviação para a defesa das áreas de fronteira. Das áreas inóspitas, né? Das áreas mais distantes do país, né? Tendo em vista a capacidade de mobilidade, né, do avião. Ok? Segundo o tenente-coronel Golbery do Couto e Silva, né, na verdade o Brasil é bem um império, né, responde às divisões geopolíticas promovidas sobre o território brasileiro pelo geógrafo, né, pelo geógrafo e geopolítico. Deixa eu até consertar isso aqui. Geopolítico. Tá, então a gente vai pensar no quê? Nas divisões das áreas, né, de manobra. Da área sul, centro-oeste, né, oeste, norte e o Amazonas. Tá? Então vamos lá. O geopolítico, né, o geopolítico Golbery do Couto e Silva contribuiu com uma análise, né, global sobre o território brasileiro, dividindo em áreas, não, em regiões, né? Em regiões, geopolíticas e também dinâmicas, né? Em regiões geopolíticas, tá bom? Então a gente vai destacar aqui primeiro a área de reserva geral, né? E, ou manobra, né? Área de reserva geral. E aí não se esquecer que são os grandes centros, né? Né? Os grandes centros do país. Rio de Janeiro, São Paulo, Minas Gerais. Segundo ponto aqui importante é a gente pensar na ala norte, né? Dois, ala norte. Que é o Nordeste brasileiro. Depois nós temos como ponto 3 a ala sul, que é o Paraná, né? Santa Catarina e Rio Grande do Sul. A área geopolítica do 3, né? 3, a área da geopolítica do Oeste, né? Ala Oeste, que é exatamente Mato Grosso. E aí a gente tem que colocar território, né? Porque nessa época do Golbery ainda era território da fronteira, não era o estado como a gente conhece, né? Que é Rondônia, território de Guaporé. E aí vocês podem botar, né? Rondônia. Aí, por fim, a Amazônica, né? 4. E, finalmente,
4, Amazonas. Área da Amazônia. Estado do Amazonas. Não. Estado do Amazonas. Pará, né? E os territórios. Roraima. Aqui ele colocou, né, o Meramatos colocou o nome, território com o nome, com os nomes atuais, né? Aí vocês coloquem do futuro, né, para não provocar um anacronismo, tá? Os territórios que hoje, né, pertencem a Roraima, Rondônia. Então, Rondônia tinha, né, ala oeste e a ala Amazônia, a ala da Amazônia, tá? É Roraima, Rondônia e Acre, né? Perfeito? Caracteriza a doutrina de segurança nacional, né, de Golbery do Couto e Silva e o presidente Castelo Branco, que é exatamente na sua prova pode vir substituindo ou botar nomes e colocar Escola Superior de Guerra, tá? Se eles falarem apenas Escola Superior de Guerra, vocês já sabem que fazem referência à doutrina de segurança nacional, tá? Então, as características era primeiro estabelecer o que é o conceito de segurança, né? Entendendo que para o Brasil agora era necessário não só se defender contra uma ameaça externa, mas também promover medidas que garantam a segurança interna mediante a defesa das instituições brasileiras, né? E junto a isso também promover o desenvolvimento econômico, social, né? Psicológico e tal dessa população, tá? Então, vamos lá. Então, vou botar o nome aqui para vocês não esquecerem dessa referência, tá? Na Escola Superior de Guerra, a doutrina de segurança nacional, né, foi desenvolvida por autores como o geopolítico Golbery do Couto e Silva, né? E o futuro, né, presidente do Brasil, Castelo Branco. A doutrina estava inserida no contexto histórico marcado pela Guerra Fria e a ascensão dos regimes civis militares. Civil-militar, né? É a ascensão do regime civil-militar no Brasil. Civil-militar no Brasil, tá? Nesse sentido, tinha o objetivo, né, de garantir não só a defesa do território brasileiro contra ameaças externas, mas também mediante ampliação do conceito de segurança, pensar, né, em meios de desenvolvimento econômico e social de modo a preservar a estabilidade política interna, né, sobre todo o território. Ok? Pensar em meio de desenvolvimento econômico e social de modo a preservar a estabilidade política sobre todo o território. Outra coisa também que vocês podem botar é que essa questão da doutrina de segurança nacional também visava os investimentos nas forças armadas, né? Tendo em vista que essas forças armadas deveriam estar formadas e profissionalizadas com o propósito, né, de cumprir
essa doutrina e garantir a defesa do território e garantir a defesa das instituições brasileiras, tá? E principalmente porque o poder militar é também condicionante para o próprio desenvolvimento econômico brasileiro, tá? Então, além disso, né, a doutrina planejava o... A doutrina estabelecia o planejamento, estabelecia os investimentos, estabelecia investimentos, as Forças Armadas, tendo em vista que era um meio, né, de desenvolvimento da base industrial e tecnológica no país. Ao mesmo tempo em que os militares iriam garantir a execução da doutrina, né, mediante profissionalização e investimentos. Se bem que eu já botei aqui, né? Garantir a execução da doutrina, né, mediante a preservação, mediante a manutenção da ordem. Beleza? Então, pra gente fechar, vamos lá. 1. Por imposição geográfica, histórica e constitucional, a prioridade número 1 da política externa brasileira foi sempre a América Latina. Mas na última década, esse foco regional deslocou-se para a América do Sul. Para o Brasil, podemos destacar que a América do Sul é a principal área de inserção econômica e política do país no mundo contemporâneo, né? Ao principal destino das exportações agropecuárias do país, falso, né? A gente exporta para o Oriente Médio, para a China. A principal região exportadora de produtos manufaturados para o país, né? Falso, né? A gente vai buscar da China, da Europa, dos Estados Unidos. Principal palco de tensões geopolíticas do país, sobretudo pelo expansionismo argentino, falso, não há expansionismo argentino. É a principal barreira de exportação dos produtos industrializados brasileiros. Pelo contrário, né? Mercosul está aí para isso. Escoamento dos nossos produtos sobre a área. Então, letra A. Marca a alternativa correta sobre o território que pode ser considerado Heartland, sul-americano. Eixo Lima, Rio de Janeiro, Buenos Aires. Falso, né? Para o Mário Travassos, ele entende que Buenos Aires é aquilo que se a cidade que se projeta para a Bacia do Prata, né? Porém, esses rios vão desencadear no Brasil. Então, isso tem impacto direto, né, sobre o nosso país. B. Então, não é o Heartland, até porque Rio de Janeiro é no litoral, né? Triângulo Boliviano, Santa Cruz de la Sierra, Cochabamba e Sucre é a nossa resposta. Centro-Oeste brasileiro, Cuiabá, Corumbá e Goiânia, falso, mas a gente sabe que Corumbá é um ponto importante para a projeção brasileira sobre a Bolívia, né? Triângulo do Chaco também não, e muito menos Triângulo do Prata, né? 3. Marca a alternativa correta sobre a principal contribuição de Everaldo Becker-Hauser para a administração das fronteiras brasileiras. Assinatura do Tratado de Petrópolis, garantindo a aquisição definitiva do Acre. Falso, tá? Quem fez isso foi o Barão do Rio Branco. Não foi o Everaldo Becker-Hauser que pensa nisso. Até porque a gente já tinha, né, o Acre quando o Everaldo Becker-Hauser se torna geopolítico. B. Divisão do Estado do Mato Grosso e Mato Grosso em Mato Grosso e Mato Grosso do Sul. Falso, isso acontece a partir de 1988. Criação dos territórios federais. Território federal, né? Ficou repetido aqui. Amapá, Rio Branco, Guaporé, Ponta Porã, Iguaçu e Arquipélago de Fernando de Noronha, né? Nossa resposta. Criação dos comandos navais, falso, né? Embora tenha sido criado no mesmo momento, né, do contexto da Segunda Guerra Mundial, não tem a ver com o Everaldo Becker-Hauser, e sim com as designações do Estado-Maior da Armada. Criação dos estados do Acre, Mato Grosso, Roraima e Rondônia, também com a abertura política. 4. Um conceito estratégico baseado em aspectos geográficos, ideológicos, tecnológicos e econômicos foi desenvolvido pela Escola Superior de Guerra durante a década de 1960. É conhecido como Operação Condor, falso, né? Operação Condor é o auxílio dos Estados Unidos à eclosão, né, ascensão do regime civil-militar no Brasil. Doutrina de Segurança Nacional, né? Também letra B.
Estratégia Nacional de Defesa e Política Nacional de Defesa são os nossos documentos atuais. E Ato Constitucional número 5, não tem nada a ver, né? 5. Sobre o pensamento geopolítico brasileiro, é correto afirmar. Cassiano Ricardo, autor da obra Marcha para o Oeste, contribuiu para a formulação de uma política de fronteiras mediante a defesa do fortalecimento da autoridade brasileira nas regiões limítrofes. O Cassiano Ricardo, como o Luiz Viana Filho, são autores que vão fazer uma análise sobre o processo de formação do território brasileiro, mas são historiadores, tá? E que vão influenciar esses homens que a gente realmente os coloca como os autores da geopolítica, tá? Então, é claro que não é ele que faz essa política de fronteira, e sim o Everaldo Berkenhauser, tá? B. Everaldo Berkenhauser, autor da geopolítica geral do Brasil, dividiu o território brasileiro nas seguintes áreas geopolíticas: Reserva Geral, Ala Norte, Ala Sul, Oeste, Amazônia, FAUS, quem faz isso é o Golbery, né? C. O tenente-coronel Golbery do Couto e Silva foi responsável por formular a teoria da geopolítica do Cone Sul. Falso. Essa teoria geopolítica do Cone Sul é o que a gente vai ver na próxima aula com a Terezinha de Castro. D. Alexandre de Gusmão e José Bonifácio podem ser considerados precursores da geopolítica brasileira devido à atuação da política para garantir a integridade nacional mediante incentivo à ocupação das áreas estratégicas litorâneas do Brasil. É falso, né? Você tem principalmente o José Bonifácio, que fala exatamente sobre a importância de uma interiorização. É Mário Travassos, autor de Projeção Continental do Brasil, defendia a projeção do Brasil em sentido ao Triângulo Boliviano, a partir de ferrovias que ligassem os portos ao interior do continente, exatamente, né? Letra E. Então, eu vou mandar para vocês aqui a correção. E a gente se vê, então, na segunda-feira para a gente liquidar aqui os nossos precursores, trabalhando com a Terezinha, né, e também com o próprio Carlos Meramato, que também é importante, né? Vou botar aqui correção. Brandão, um bom final de semana. Você está super feliz com o resultado do Flamengo, né? Divirta-se, descanse bastante. Ó, à tua disposição. Que vocês precisarem, tá? Vou mandar agora aqui a correção pra vocês e a gente se vê na segunda, nesse mesmo horário, tranquilo, tá bom? Então tá. Valeu!